Essa é a nossa vista da nossa casinha. Olha a cor desse rio passando aqui. Mesa de café. Vamos montar a nossa mesa de café agora para a gente poder sair para dar um passeio. Acabamos de acordar. Isabela já mostrou aí a vista, né? Espetacular da nossa barraca. E vamos começar aí a organizar o nosso café. Hoje o café vai ser aqui, ó. Beira rio com essa água aí, ó. Cristalina correndo do nosso lado. Isabela tá aí já vendo o nosso café. Temos rapidez feito na chapa, presunto, queijo, iogurte, chocolatado, um cafezinho, requeijão. Então vamos lá. Encher o bucho porque hoje a chapa vai esquentar, hein? Ou vai esfriar. Ou vai esfriar. E é isso aí, ó. Chegou a hora da boia da manhã. Rapidez com queijo e presunto, quentinho, achocolatado. E a Isabela vai tomar um iogurte aí, ó. Então é isso. Fogueirinha já pronta para de noite. Olha o visual aí, ó. É esse aí o visual do café da manhã de hoje. Essa vista fantástica aqui em Hornopirém, Carretera Austral chilena. Hornopirém, Carretera Austral. Levantamos nosso acampamento de barriga forrada e já estamos em deslocamento até um ponto aqui próximo à ponte do Rio Blanco para a gente iniciar uma trilha que vai nos levar ao Salto do Rio Blanco, uma cachoeira espetacular aqui na Carretera Austral, com uma trilha um pouco mais longa, né? O negócio pode ser um pouco mais complicado, pode estar com lama. Então, nesse caso, a gente vai ter que levar uma mochila, vamos ter que levar lanterna, primeiros socorros, porque a gente não sabe o que a gente vai encontrar pela frente. Então, hoje o dia é meio incerto, dia de uma tentativa de atacar uma cachoeira fora do roteiro convencional, assim, de quem passa pela estrada. Então vamos lá conferir o Salto do Rio Blanco. Começamos aqui a nossa caminhada em direção ao Salto do Rio Blanco. A gente tem poucas informações sobre o lugar e tá um pouquinho tarde. Então, seja o que Deus quiser, vamos que vamos. Daqui a pouco a gente passa mais informações aí, porque é uma trilha longa. A gente acredita que vai dar mais de 4, 5 horas de caminhada. E tá frio. É, mas a gente tá preparado com casaco, lanterna, garrafa d'água. Então, perrengue a gente não passa. Vamos lá. Tem mais isso. Horas de caminhada. Horas de caminhada. Pior de tudo é no escuro, né? Sem saber o que vem pela frente. Mas vai dar certo. Então vamos lá. Pelo asfalto parece que vale muito a pena essa cachoeira. O Rio Blanco tem água esmeralda. Lindo demais.
fundo transparente. Então a gente está ansioso para ver como é a cachoeira aqui do Rio Blanco. Vamos lá. Seguindo aqui a trilha. E a vista toda é assim, olha. Com as montanhas nevadas, as árvores secas por conta do inverno. Então vamos lá. E alguns cachorros acompanhando a gente. Nossos amigos da trilha aí, ó. Só curtindo a vista, né, galera? Chegamos aqui depois de aproximadamente 1 hora de caminhada, de onde a gente deixou o carro. A gente chegou nesse portão aqui. Tá fechado, com algumas informações sobre o Parque Nacional de Ornopirém, mas tem uma escadinha ali para a gente passar. Então, seguimos aí em direção ao Salto do Rio Blanco, Parque Nacional Ornopirém. Daqui, gente, a coisa começou a apertar, viu? Começamos a fazer uma descida e o nível da trilha é aquele nível Brasil. Muita umidade, presença de cordas aqui e a gente provavelmente está descendo o penhasco em direção à cachoeira do Rio Blanco. Então, já dá para escutar o barulho aqui da cachoeira, mas ainda tem provavelmente uma baita descida. Era realmente uma descida. A trilha não é das piores, mas também não é uma molezinha não, tá? Já deu para perder uns quilinhos aqui. E lembrando que a gente começou essa trilha tarde, né? Já caminhamos aí provavelmente uns 6 quilômetros, 5 a 6 quilômetros, e vamos ter que voltar esses quilômetros todos até o carro. Mas pelo que eu estou vendo aqui, pelo pouco que eu tô vendo, vai ter valido cada passo aqui, cada esforço para chegar nessa pérola aqui da Carretera Austral, o Salto do Rio Blanco. Vamos lá, tem mais uma corda aqui para a gente descer. Eu acredito que a gente esteja aí a menos de 500 metros da queda dela e do leito do rio. Já podemos ver aqui, pessoal, através das árvores, a cor esmeralda do Rio Blanco. Simplesmente espetacular. Chegamos aqui na margem do Rio Blanco. Depois de algumas horas de caminhada, olha o que nos aguardava nesse dia espetacular aqui na Carretera Austral.
os saltos do Rio Branco. Olha a imponência dessas cachoeiras aqui. E a cor da água. É simplesmente um paraíso aqui, intocado na carretera austral chilena. A gente chegou aqui, ó, na margem do Rio Branco, aquele onde a gente atravessou a ponte, lá na carretera austral. E agora a gente está bem aqui. O tempo não está ajudando muito, mas também não está chovendo, não está ventando. E quando a gente chegou aqui, ainda tinha um pouquinho de sol. Então, dá para ver a beleza desse lugar, o quão intocado ele é aqui na Patagônia chilena. Simplesmente uma pérola aqui da carreteira, que a gente já vai começar guardando a nossa memória. Olha aí que coisa mais linda, a cor da água, a cachoeira é bem alta, então o passeio realmente valeu super a pena. Pegamos aqui um restinho do sol, e é isso aí, cachoeira do Rio Branco aqui em Hornopirén. Buenas noches de Hornopirén. Mais uma vez, estamos de volta aqui no acampamento. Agora, numa posição diferente, num cantinho mais reservado, com a nossa iluminação. E a Isabela já começou aqui, ó. Depois dessa caminhada, depois da cachoeira do Rio Blanco, a gente já abriu um vinhozinho e a Isabela tá aqui no preparo aqui de quem? O que, que vai sair hoje? Cara, hoje bateu um frio, hein? Depois daquele meu banho de rio gelado. Isabela tomou um banho de rio gelado. Eu vou fazer uma sopinha aí pra gente se esquentar. Então e vai sair uma sopa. Vai sair uma sopinha e de macarrão. Batata. Vai ser uma sopinha de batata, cenoura e um pouquinho de macarrão, né? Dá aquela sustância. Pouquinho não, um quilo, igual ontem. Eu tô com fome, viu? É isso aí. Então vai ser aqui nosso jantar novamente.
no camping de Ornopirém, com vista pro vulcão Ornopirém. Mas amanhã não vai ter banho de água gelada. Vai ser o Maurício que vai tomar amanhã. Vou, sim. Eu já tomei meu banho hoje. Nem improviso. Então hoje vai sair uma sopinha de legumes, bem gostosinha, pra gente se esquentar. E ontem nós tomamos uma garrafa de vinho e passamos frio à noite. Então hoje vão ser duas. Olha a nossa fogueira! Tá garoando um pouco. A fogueira tá top. E hoje nós resolvemos ficar aqui na área do camping, olha. Na área coberta. Chuva, frio. É isso aí, né, Maurício? Depois de uma trilha para seguir para a cachoeira, nada melhor do que uma sopinha para esquentar, hein? Ai, a noite vai ser fria, hein? Vai ser frio, então a gente vai se esquentar aqui já com a comidinha, com o vinho, para poder aguentar a noite de hoje. O cheiro tá bom, hein? Aí, para você que tem frescura, para você que tem nojinho, frescura de comida, de prato, de talher, se liga nessa sopa improvisada aí, ó. Macarrão com legume. E as cambuca aqui, ó. As cambuca de R$1,99 aqui de Ornopirém, que a gente comprou agora. Não tinha nenhum prato. Não tinha prato fundo, foi essas cambuca aí mesmo, meu irmão. Tá de bobeira. E torrada, torradinha, falou? Um vinho aqui, que eu não sei nem de onde que é, mas tá bom. E é isso aí, maluco. Vambora. Partiu o jantar. É isso aí, é o que tinha no mercado, né, amor? Vambora. Top. Com buquinha de sopinha. Quente? Quente. Coloca aí uma torradinha. Aí, ó, torrada, ó. É, gente, isso aqui é luxo.